Olá pessoal, quem fala é o Matheus. Nesse vídeo de hoje vamos fazer uma série nova aqui no canal. É jogando Crash Bandicoot para PlayStation 1 até zerar, galera. Bom, eu já fiz uma review no vídeo anterior, tá galera? E também fiz uma nova abertura, uma intro, né, para essa série aqui no canal, tá galera? Eu espero que curtem, tá? Comente o que você achou da abertura ou da intro, sei lá. E vamos começar o Gamers. Vamos lá, chega de conversa, vamos enfrentar o nosso grande desafio, que é zerar o Gamer. Coisa que eu não fiz nesse jogo aqui. É pela primeira vez, né? O primeiro desafio é pegar todas as maçãs possíveis, todas as frutas possíveis para ganhar uma vida. Vamos lá. Sai daqui. Aquaco na jogada. Vamos lá. Vai embora. Aí, mais um aquaco. Vida tóxica. Vamos quebrar todas as caixas, pegar mais frutas para ganhar mais vida. Vamos lá, invisibilidade ativa. Batucada. Vamos, Endo. Agora chegamos na parte mais complicada, né? Vou ter que quebrar todas as caixas. Tem que fazer devagarzinho de leve. Eu deixei uma. Vamos ver. Deixa eu ver se deixei uma aqui. Deixei uma. Agora o grande desafio é quebrar e depois voltar. Deu certo, boa. Boa. Aê. Vamos ver se tá faltando mais uma caixinha. Droga. Como assim? Eu sou muito idiota. Maldita tosse. Aí, galera, continuando. Já quebrei todas as caixas da fase inicial. Agora vamos tentar quebrar as outras caixas restantes. Lá mais pra frente. Tentar ganhar pelo menos uma gema. Isso que mais me importa. Vamos lá. Fazer mais um desafio dessa parte mais complicada da fase. Tô acompanhando a sombra. Não deu certo. Bom, deixa a gema ir pra lá. Vamos continuar o game. Era pra ter levado uma gema anteriormente, né? Por causa da minha burrice. Mas deixa pra lá. Vamos continuar a nossa jogatina. Oh, maldito. Sai daqui. Não quero te ver. Galera. Não peguei uma gema por burrice. Muito bem, segunda fase. Vamos pegar o Aquaco e Patipatraque. Aê, já tá pegando a manha aqui. Vou pegar mais uma. Aê.
Calma, calma, calma. Isso, garoto. Aproveitando aqui. Aí. Opa. Calma. Isso. Pô, aproveitei bastante. Quebrei todas as caixas aqui. Nossa, na estratégia. Toma essa. Toma essa. Fase bônus. Vamos quebrar as caixas. Olá. Bom, já que estamos até... Vamos... Já que estamos aqui pra zerar o game, vou salvar o jogo, galera. Nossa, eu pensei que ia ser esmagado. Aí. Mais uma caixa? Não, não tem mais caixa. É, não peguei as três, infelizmente. Muito bem, galera. Vamos para a terceira fase do gamer. Por aqui. Cast o plataforma. Pegar aqui o qual. Boa. Opa, quebrei mais uma. Fase bônus. Calma. Ah, é simples assim, mano. Tá simples. Checkpoint. Cai fora, macaco maldito. Mais uma vez o aquaco. Aí. Vai embora. Agora outro craque aqui. Não! Ego, não, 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 dito, não, não. Que mentira! Não, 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 não quero tomar. Vai pro limbo, vai pro limbo. Isso. Vai. Fase bônus. Isso, fase bônus. Para o máximo aqui. Cuidado. Isso. Vamos quebrar as outras. Aê, garota. Vamos salvar o game. Importantíssimo. Vamos. Final de fase. Mais uma vez. Vamos para a próxima fase. Chegamos na fase do Indiana Jones. Agora vamos escapar da bola gigante. Estilo Indiana Jones, né? Vamos lá. Aê, boa. Quebramos as... Vamos quebrar as caixas. O que mais importa? Quebrar as caixas e fugir da pedra, que vai mais rápido do que o meu personagem. Vamos. Quebra aí. Boa. Isso, garoto, isso. Agora vamos ser mais rápido. Sem parar. Aí. Nada de trombar. Vamos. Boa. Final de fase. Aí, boa. Isso. Primeira gema, galera. Comemoração? Nossa, que comemoração icônica. Gostei da comemoração do Crash. Pra mim, essa é uma das piores fases, na minha opinião.
é muito complexo, é muito complexo, e a chance de morrer é muito grande. Aí você cai na água, porque a água mata, né? Tem que ter muita cautela nesse momento, porque também aparecem os peixes aqui. Vamos lá, vamos tentar... Não, calma, relax, calma. Aí. Vai embora, peixinho. Pula. Calma. Agora vamos embora. Pula daqui. Oba. Tem que ter muita cautela nesse momento agora. Calma. Sem afobação. Fase bônus. Que com certeza é a mais difícil. Continuando aqui. E final de fase, boa. Não. Agora sim falei certo. Nervoso aqui. A regra é simples, né? É só pular em cima dele. Mais uma vez. Droga. Não deu certo, mas vamos tentar mais uma vez. Boa. Passamos de boa. Vamos para a próxima fase aqui. Quebrar todas as caixas. Farmar vida. Vamos ver se eu esqueci mais uma caixa. Droga, que mentira. Mentira não, burrice minha. Ser esmagado. Calma, Kailetz. Opa, mais uma fase de bônus. Carinha de bônus, né? Só na verdade são dois aqui. Não. Continuando aqui, checkpoint. Vai embora. Agora eu tenho certeza que uma dessas caixas está a fase bônus. Aqui. Ah, não. Droga. Droga. Aê, boa. Mais uma fase bônus. Vamos torcer para não cair, igual o Vasco. Ah. Como assim? Como eu fui pro outro lado? Ou foi burrice minha? Final de fase, a gente tem mais uma fase bônus, que é do vilão do Crash, né? Enbril, eu acho. Essa aqui é a mais complicada, toma cuidado. Boa! Que estratégia. Aí, farma vida. Vamos lá. Boa, garoto.
Agora tem que ser muito cauteloso nessa parte. Uma. Aí, vai embora. Isso, vai embora. Uma pena que eu quebrei nenhuma na outra fase bônus. Que droga, senão eu ia ganhar mais uma gema. Hogwigs, eu acho. Vamos lá, vamos quebrar todas as caixas. É o maior desafio agora. Boa, garoto. Ah, não quebrei. Ah, que mentira. Olha só, quebrei todas ainda por cima. Faltava um zinho pra pegar uma gema. Que droga. Olha, né? Última e fim de vídeo, né? Na próxima tem mais. Não. Maldito. Será que eu tenho que quebrar? Bom, vou me suicidar pra pegar essa. Cuidado. Agora sim. Ah! Mais uma fase bônus. Boa, sem trampolim. Sai daqui, macaco. Eu apertei o botão de pular, jogo. Não. Que mentira, que eu sou burro. Pelo menos eu cheguei no checkpoint. Fase bônus agora, fase bônus. Vamos tentar o. Nossa. Ó, o aquaco. Vou pegar. Pegou a quaco aqui. Peguei. E vou ter onde tudo começou. Olha só que legal. Lá, por aqui. Calma, não, vai embora. Não, mentira. Ah, que maldito. Perdi meu aquaco. Aí.
essa aqui é a parte mais difícil de todas. Difícil de tudo. Difícil de passar sem morrer. Vamos lá, pula daqui. Pula daqui. Uma, duas. Aê, garoto. Tô sentindo que é o final da fase. Será que é o final da fase? Eu espero que sim. Ah, esqueci de quebrar essa caixa, mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Muito bem, galera, conseguimos completar a ilha, da ilha do primeiro ato, né? Então é isso, pessoal, eu espero que todos tenham gostado dessa gameplay de Crash Bandicoot para PlayStation 1 até zerar. Eu espero que tenham gostado dessa gameplay e também da abertura no início, né? Então eu espero que todos tenham gostado, deixe seu like instando que é muito importante, tá, galera? Compartilhe os vídeos, comente que você achou engraçado, se achou incrível, tá? Se você não é inscrito no canal, para inscrever-se em tudo que eu tô postando por aqui, tá bom? Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, bom, até mais e tchau!